Boa tarde a todos aqui né, do é bem e mais um Evangelho no Lar. Então estamos aqui mais essa tarde para conversarmos um pouquinho sobre os ensinamentos né, trazidos por Jesus e trazidos também a nós pelos Espíritos. Dos Torres Pastorino, do seu livro né, Um Minuto de Sabedoria. Então, quando ele nos coloca o seguinte: o amor e a alegria são os elementos básicos para conquistarmos amizades e as conservarmos. E são básicos também para a nossa paz mental. Demonstre amor e alegria em todas as oportunidades e veja que a paz nasce dentro de você. A felicidade não pode estar em nada. Esteja fora de você. Busque -a dentro de você, mesmo pois a felicidade é Deus, e Deus mora dentro de você. Então, a partir dessas pequenas né, palavras, mas tão profundas, né, do professor Carlos Torres Pastorino, já começemos né, a elevar os nossos pensamentos para que assim a gente possa atrair os bons espíritos para que eles, para que eles possam nos auxiliar nesse momento. Tanto eu que estou aqui falando para vocês, quanto vocês que que estão recebendo essa mensagem sobre o Evangelho no Lar de hoje. Então, antes de começarmos né, propriamente o nosso evangelho, então vamos fazer uma oração. Então, peço que todos já possam ir elevando os seus pensamentos, a né, espiritualidade amiga e superior, para que assim a gente possa ter um bom diálogo, uma boa conversa nessa tarde de hoje. Amado Mestre Jesus, Peço que continue a mandar as suas bênçãos de luz, de paz e de amor, que essas bênçãos possam atingir corações e mentes de cada um de nós e que elas possam nos dar a força necessária para que possamos seguir em frente né, na nossa jornada de busca de aprimoramento moral, e espiritual né, e intelectual também, para que assim a gente possa, através dos ensinamentos de Jesus, dos Espíritos de Kardec, buscar a nossa evolução espiritual. Assim seja. Então vejam só, para conversarmos na tarde de hoje, eu trouxe aqui é, Ato dos Apóstolos, né? Lá no seu capítulo 26, que vai tratar é, da conversão de Paulo. Tá? Então, veja só, tratando aqui da conversão de Paulo, eu posso dizer o seguinte: nós podemos aqui dividir, vamos colocar assim, é, a vida de Paulo né, em dois momentos, ou se quisermos em três, né? porque tem aí um momento de conversão. Para algo novo, né? Então, o um primeiro momento da vida de Paulo é justamente aquele em que ele vai perseguir os judeus. Então, Paulo, como o doutor da lei, né? Aquele que entende, né? Das leis judaicas, né? Dos judeus, ele vai perseguir os cristãos. Então, veja só, é, nessa perseguição. Por que é que Paulo perseguia os cristãos? Então, é, Herculano vai nos colocar, quando ele faz uma reflexão sobre essa passagem, e aí eu trouxe aqui para abrir a nossa discussão, que ele vai perseguir os cristãos porque eles achavam, porque Paulo achava, né, enquanto judeu, enquanto doutor da lei, que os cristãos estavam errados. Estavam errados em quê? Na concepção que eles tinham de ressurreição. Na verdade, não é exatamente a concepção, mas afirmar. Né? eles pregavam a ressurreição de um homem crucificado então para isso né para Paulo isso era um erro porque vamos lembrar os judeus também acreditavam na ressurreição só que não era uma coisa muito clara como é que isso se dava tá então qual é o, o erro desse, disso segundo Paulo nessa sua primeira fase de sua vida então os judeus apesar de acreditarem na na ressurreição não sabiam muito bem como funcionava então é, eles acreditavam que o espírito é, de pessoas mortas por uma condenação ignomiosa como foi no caso de Jesus, né, morreu crucificado, né, não poderiam ressuscitar. então um espírito que morreu como, né, um espírito, um homem que morreu como Jesus morreu, a sua a sua ressurreição estava impossibilitada, porque eles acreditavam que essa morte de maneira ignomiosa era um empecilho para a ressurreição desse espírito. Então, nessa primeira fase de Paulo, né, de perseguição aos cristãos, né, Então, ele acreditava nisso. Então, eles achavam que os cristãos estavam errados ao pregarem, ao anunciarem essa ressurreição de Jesus. Então, Jesus morreu crucificado, mas ressuscitou. Então, aqui estava o erro, estava o motivo, né? Um dos motivos da perseguição de Paulo. Aos, aos cristãos, de Paulo aqui enquanto judeu, enquanto doutor da lei, mas a gente vai perceber que essa concepção de Paulo, ela vai ser se alter, se alterada, e isso vai se dar justamente no seu processo de conversão, que em Atos, né, lá nesse relato, é, coloca que essa, essa conversão de Paulo vai se dar justamente no seu caminho a Damasco, né, na estrada para Damasco, tá, então, vejam só. Então, a conversão. Como é que vai ocorrer essa conversão de Paulo? né, De ser perseguidor de, de, de cristãos para se tornar aquele que também vai divulgar os ensinamentos de Jesus e que vai morrer né, por conta disso. Então, percebam a inversão né, da vida de Paulo, ou seja, essa mudança na vida de Paulo. Então, vamos lá. Então, a conversão se dá quando há uma manifestação espiritual de Jesus a Paulo e vamos lembrar que não é exatamente a primeira né, manifestação espiritual de Jesus ele já tinha se manifestado a Madalena no túmulo ele já tinha se manifestado aos discípulos né então em uma dessas manifestações né, uma delas a Paulo é que vai ocorrer esse processo de conversão de Paulo então passa a ter é, uma vida Paulo né contrária a sua vida anterior. Então, veja, é o momento de conversão, onde Paulo toma uma nova consciência. A gente vai falar disso daqui a pouquinho. Então, há uma mudança de consciência de Paulo, uma mudança de entendimento. Vejam só, ele vai continuar acreditando na ressurreição. Tá? Agora, ele vai mudar a sua concepção a partir dos ensinamentos que ele vai receber de Jesus. Porque vamos lembrar que durante a sua jornada, Paulo colocava que não recebeu dos apóstolos, dos evangelhos, né? Essa, esses ensinamentos recebeu diretamente do próprio Jesus a partir dessa manifestação espiritual de Jesus, tá? Então veja só, ele vai reafirmar, vai continuar, ele vai reafirmar, mas de uma outra forma a ressurreição. Então veja, reafirma a ideia de ressurreição. É... Vamos lá, ele vai colocar nessa ideia de ressurreição, enterra-se o corpo animal e ressuscita-se o corpo espiritual, né? então enterramos esse corpo e renascemos no corpo espiritual. Então há esse processo aí de ressurreição. Qual é a nova perspectiva de Paulo com relação a isso? Desses ensinamentos que ele vai ter de Jesus a partir dessa manifestação espiritual de Jesus para ele? Que essa nova perspectiva todos podem fazer o mesmo. Então veja só. Todos vão passar por esse processo de enterrar esse corpo material e ressurgir no corpo espiritual. Ou seja, né, a letra mata, mas o espírito é que vivifica. Né? Então, amar em espírito e em verdade. Então, Paulo vai levar isso né, às últimas consequências. Então, ele vai, ele vai compreender que isso é um processo geral e não um privilégio. Então, vejam: a noção de ressurreição ele passa a entendê-la não como um privilégio, mas todos irão passar por esse processo, mesmo aqueles que são condenados, né, é a uma morte ignominiosa. Então ele começa a compreender que não é um privilégio. Então veja, ele reformula, né, através dessa manifestação espiritual de Jesus e dos ensinamentos que ele recebe, ele reformula a sua concepção de ressurreição não mais como um privilégio, mas como um processo geral, como uma lei geral, onde todos irão passar por esse processo. Cabe dizer que para nós o espiritismo vai acrescentar o quê? A noção, a ideia da reencarnação, e não exatamente da ressurreição, né? Então, a reencarnação, né, como uma regra geral, como uma lei geral. Somos criados simples e ignorantes e através das sucessivas existências desse processo reencarnatório nós vamos nos aproximando né da nossa potencialidade divina ou seja daquilo que já está em nós Lembram lá né, da questão que eu li aqui do professor Carlos Pastorino do amor o amor está em nós porque Deus está em nós nós somos centelhas divinas. né então nesse processo reencarnatório nós iremos nos aproximando né desse amor desse né dessa concepção mais ampla de existência humana mas também de existência espiritual Tá? Então vamos lá, né? Então é a prisão de Paulo, que seria aí, vamos dizer assim, né, um terceiro momento, né? não, não colocaria como um momento, mas vamos lá. Então a prisão de Paulo, preso por é, em, é, preso por anunciar os ensinamentos de Jesus. Então veja, ele perseguia os cristãos, ele tem, né, um encontro, né, vamos dizer assim, ele tem uma manifestação espiritual de Jesus para ele, aonde Jesus lhe passa os seus ensinamentos. E ele muda a sua concepção. Isso vai levá-lo a ser condenado. Né? Pelo mesmo motivo que foi é, ou que ele condenava os antigos cristãos no, no seu período anterior de vida antes da conversão. Agora, a gente vai entender como é que isso se dá, né? por que isso se dá? Veja, uma interpretação que eu estou trazendo aqui para nós né? a partir. É, dos escritos, dos ensinamentos, né? Do filósofo espírita, né? O professor é, Herculano Pires. Então, veja só: Herculano Pires, no seu livro O Ser e a Serenidade, ele vai colocar o seguinte: a conversão de Paulo é a saída do que ele vai chamar de ectipo para o arquetipo. Então, veja, há uma mudança de consciência de Paulo nesse processo, saindo dessa consciência, vamos dizer, ectípica, né? Egocêntrica, individualista. Para uma consciência arquetípica, uma consciência mais vasta, universal. Tá? Então vejam só. Então, aqui, a primeira fase da vida de Paulo é quando ele tem esse, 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 esse arquetípico judaico, ou seja, o que a gente pode chamar e o que Herculano chama de pequeno mundo. Então, a sua consciência estava restrita né, a esse pequeno mundo. O que seria esse pequeno mundo de Paulo? O meio social concreto em que ele vivia, ou seja, o judaísmo. Lembrem-se que nesse arquetípico judaico esse pequeno mundo de Paulo ele era um doutor da lei e ele e ele julgava que ele sabia tudo que ele sabia todas as leis né que ele entendia tudo do, do que estava acontecendo vamos colocar assim então ele estava dentro de um mundo privilegiado e de status social cunhado aí né na sua no, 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 em ser doutor da lei tá então esse arquetípico judaico era limitado a esse contexto social, a esse meio social concreto. Então, ele não conseguia enxergar outras coisas, tá? Que ele vai passar a enxergar no momento que ele tem, né, essa manifestação espiritual de Jesus para ele. Então, ele muda a sua consciência. Ele sai dessa consciência de pequeno mundo individualizada para uma consciência arquetípica cristã, dos ensinamentos de Jesus, que é o que? O vasto mundo, que é uma concepção mais ampla. Né? Então, abrangendo a totalidade do universo, que é o que vai ser ampliado para nós também com os ensinamentos de Kardec e dos Espíritos, com a noção de reencarnação. Então, vejam, cada um de nós, né? em cada momento da nossa existência, temos aí, nessa, nessa nossa, nessas nossas reencarnações sucessivas, esse momento né? de passagem. Então, veja, quando ele está em crise, a crise é justamente esse momento de angústia, nesse momento de transformação. Tá? Então, a estrada para Damasco, né, de Paulo, esse contato que ele vai ter com Jesus, né, ampliando a sua consciência, então era um momento que ele estava vamos colocar assim, inquieto. Ou seja, ele já tinha ali em algum momento, né, não sei se conscientemente ou não, a compreensão que algo não batia, que algo estava ali fora do lugar. E é justamente essa essa manifestação espiritual de Jesus para ele que vai possibilitar essa passagem, né? Então essa passagem desse arquetipo judaico preso ao seu meio social concreto, aos seus privilégios, né? A, ao seu status que ele tinha naquele momento para uma nova consciência mais abrangente, mais totalizante do universo. Então veja, a salvação é universal. Lembram lá que todos irão passar, né? A ressurreição é uma lei universal. Como para nós a reencarnação também é uma lei universal. Todos iremos ter reencarnações sucessivas. Então, Paulo tem agora a compreensão, a partir dos ensinamentos de Jesus, do amor universal. Vamos lembrar? Qual é o principal ensinamento de Jesus? Amar ao próximo. Ou seja, esse amor universalizante. Então, veja: com essa passagem para esse arquetípico cristão, Paulo ele vai se afastar das exigências né, egocêntricas terrenas. Que exigências egocêntricas terrenas são essas? Justamente os signos né? e a... os dogmas judaicos. Porque Jesus vai mostrar para ele essa inutilidade desses signos e desses dogmas. Então, Paulo passa a ter uma compreensão mais ampla, uma visão maior sobre o que está acontecendo. Então, Paulo sai dessa, desse, dessa, dessa questão mundana, desse arquetípico judaico. E passa para um outro momento, mas também mundano, né, desse arquetípico cristão, dessa concepção mais ampla. Então, veja, é a vida em abundância. Então, quando Jesus fala em vida em abundância, é justamente isso, essa consciência do vasto mundo. Então, veja, vejam lá. Então, quando Kardec traz os seus ensinamentos para nós, a partir dos Espíritos, ele está querendo mostrar para nós essa vida em abundância, ou seja, essa essa consciência do vasto mundo que nós temos que nos compreendermos enquanto espíritos que necessitamos da matéria para podermos evoluir. Então veja, nós temos que equilibrar né fazer né a principal virtude por exemplo aristotélica a prudência nem somente né Esse, essa questão o mundo né espiritual para não cairmos no misticismo, na coisa mística, mas também nem ficarmos presos à questão terrena. Então temos que ter esse equilíbrio, porque para nós, a matéria ela é fundamental para a nossa evolução espiritual, porque as sucessivas reencarnações são justamente esse processo da, da saída dessa desse arquetípico, né, desse pequeno mundo, dessa concepção egocêntrica de existência, para essa concepção arquetípica cristã, ou no caso espírita, né, aqui que Kardec está nos trazendo. Ou seja, essa concepção mais abrangente mais totalizante do universo. Por isso que para nós não existe uma única existência, nem um único mundo, e todos eles estão interconectados. Então daí surge a ideia de Herculano de sermos seres interexistenciais. Então veja, esse ser interexistencial, ou seja, lembrem-se lá, somos criados simples e ignorantes, e ao longo das nossas sucessivas existências, Vamos alargando cada vez mais essa nossa consciência arquetípica, ou seja, essa consciência mais abrangente e totalizante do universo. E é justamente isso que nos permite a superação da morte, segundo Kardec e segundo Herculano. Porque, veja só, se eu tenho essa compreensão de que não se encerra aqui o processo e que nós ainda temos sucessivos aprendizados lá na frente. Por mais, vamos vou utilizar aqui o linguajar que eu já coloquei, por mais que a nossa morte seja ignomiosa para os outros, a nossa passagem será tranquila. Então, veja, se eu tenho essa consciência de, de todo esse processo, por mais que seja uma morte, seja ela é, tranquila, né? ou que seja uma morte dolorosa para aqui, a passagem será tranquila. Por isso que a doutrina espírita a doutrina é educativa. Então por isso que Kardec nos chama a atenção para termos essa compreensão mais abrangente do cosmos, para que nesse nosso processo de desencarne, né, dessa passagem para a nossa verdadeira vida, a verdadeira essência que é espiritual, nós possamos fazer isso de maneira tranquila. Então Kardec o espiritismo amplia, né, é, essa visão com a reencarnação, que foi o que eu já coloquei aqui. Veja, então, essa essa visão ampla da reencarnação das sucessivas existências então vejam só nós temos que cada um de nós né, imaginando aí né, vendo Paulo vendo Jesus vendo Kardec vendo grandes figuras da humanidade nós temos que compreender isso então cada um de nós pode ser esse Paulo nesse processo de conversão ou seja de tornar essa visão né, mais ampla, de tornar a nossa consciência cada vez mais ampla. Eu sei que nesse momento aqui, né, a nossa consciência está limitada né, às questões da matéria, mas é fundamental que a gente aprenda algo, que a gente já vá conseguindo compreender essas questões a partir de agora, para que nesse nosso processo de passagem para essa visão mais ampla, de passagem para a nossa vida espiritual, seja uma passagem tranquila, né? Então, é, que nós possamos ter tranquilidade nesse momento. Então, é compreender que há coisas que são da matéria e há coisas que são da vida espiritual. E quando a gente fizer essa passagem, vamos estar já com a consciência mais ampliada. Então, tendo essa consciência ampliada, essa passagem será mais tranquila. Então, foi isso que Kardec quis, junto com os espíritos, nos ensinar seja no Livro dos Espíritos nos livros do, no Livro dos Médiuns, na Gênesis, né É no céu e o inferno, no Evangelho Segundo o Espiritismo, nas revistas espíritas então ele queria que nós tomássemos consciência disso que nós já pudéssemos ir ampliando a nossa consciência para que essas passagens fossem mais tranquilas tá então o que garante a tranquilidade da passagem não é o tipo de morte que nós vamos ter mas é a consciência que nós temos desse processo. Então, quanto mais nos aproximarmos dessa compreensão, dessa consciência ampla e totalizante do universo, que temos várias existências, que tem vários mundos, né, que eles estão interconectados, que tem a comunicação entre esses mundos, entre as nossas existências, então quanto mais consciência nós tivermos disso, quanto mais a nossa consciência for abrangente e totalizante do universo, de toda essa compreensão, mais tranquila será. A nossa passagem. Então era isso que Kardec queria nos ensinar. Então ele dizia o quê? Os espíritas têm que tomar consciência disso. E ser, né, vamos colocar assim, um farol para os outros. E ser um farol para iluminar essa concepção né, de vida, né, de vida em abundância. Porque essa vida em abundância, volto a afirmar, é justamente o quê? Compreender todas essas questões. Então, a vida em abundância é o quê? É a consciência deste vasto mundo. É sair dessa pequeneza, né? é sair, é, é, é ir se libertando, é, se afastando dessas exigências terrenas que nos prendem à matéria. Então a vida em abundância está aqui. A vida em abundância é isso. É tomar consciência de que algo maior existe, de que a nossa existência não se resume aqui essa não foi a primeira, não vai ser a última. Então, quanto mais tomarmos consciência desse processo, mas as nossas passagens vão ser tranquilas, tá? Então era essa reflexão que eu queria trazer para a gente hoje. Então veja, ao tomar essa consciência, a própria morte de Paulo, ou seja, por mais é, trágica que ela possa ter sido, por mais violenta que ela possa ter sido, foi tranquila a passagem. Porque Paulo já tinha começado a tomar consciência desse processo. E nós, agora, já temos, além de todos os ensinamentos, o que foi trazido pelos espíritos, através da coordenação do espírito de verdade, através de Kardec. Nos libertando de toda forma de misticismo, de sobrenatural. Né? Racionalizando todo esse processo. E aí, está né? aqui para nós podermos aprender, então que Kardec quer o quê? Que nós tenhamos autonomia nesse processo, que nós possamos tomar consciência disso. E cada um vai tomar consciência disso dentro do seu processo, dentro da sua jornada existencial. Então que cada um de nós possa, o mais rapidamente possível, através dos ensinamentos de Kardec, tomar consciência desse processo, para que tenhamos uma passagem né, tranquila para a nossa verdadeira essência, que é a essência espiritual. Então, é que essas palavras né, colocadas aqui elas possam ajudar a gente a refletir sobre a nossa existência, sobre a nossa vida e sobre, né, enquanto espíritas, o que é que nós estamos fazendo é, para é, transmitir, né, para semear essa vida em abundância, ou seja, essa vida, essa vida com essa consciência mais ampla de toda essa relação, né, cósmica, de maneira mais abrangente e universal. Então vamos fazer aqui agora nesse momento uma oração para que a gente possa encerrar essa conversa e que ela possa, né, no decorrer dos dias aí, né, é, que a gente possa ir refletindo sobre isso que nós conversamos aqui. Então agradecer. A espiritualidade amiga e superior, por essas palavras que foram colocadas aqui na tarde de hoje, que elas possam entrar em nossos corações e mentes, para que possamos, cada um de nós, é, refletir sobre essa mensagem, refletir sobre a nossa existência, não só essa, mas as várias existências que nós já tivemos e possamos vir a ter. Né? Então, que a gente possa tomar consciência que nós temos né, toda essa universalidade, que fomos criados simples e ignorantes. E que vamos nos aproximando da nossa perfectibilidade possível, né? nos elevando às circunstâncias do mundo, nos desapegando daquilo, das exigências terrenas e nos aproximando cada vez mais da nossa essência espiritual, para que assim possamos todos nós termos uma vida em abundância. Então, agradecer aqui a presença de todos e até o nosso próximo encontro, uma nova oportunidade. Então, até mais.